Vamos começar a cantar uns parabéns, porque hoje, 31 de julho, é aniversário dele. Isso mesmo, galera. O menino que sobreviveu, Harry Potter. Sejam muito bem-vindos ao meu segundo episódio de Lego Harry Potter Collection, o primeiro ano, a Pedra Filosofal. Pois é, galera. O menino que sobreviveu, Harry Potter, está completando 44 anos. Ele mesmo, o Harry Potter. O Harry Potter está completando 44 anos. A gente acompanhou, né, a história do Harry. Junto com ele fomos para Hogwarts. Enfrentamos todos os perigos e derrotamos o Lorde das Trevas. Então, em homenagem ao aniversário do Harry e o aniversário da J.K. Rowling, a gente vai começar nosso segundo episódio. Estamos aqui com Harry Potter e o melhor amigo dele, Rony Weasley. Galera, desculpa por ficar 2 anos sem postar vídeo, tá? Eu prometo que eu vou postar vídeo todo dia jogando Lego Harry Potter. Então, o que a gente vai trazer em Lego Harry Potter é fazer o 100%, tá? Agora que a gente está com o Harry, a gente tem também o Rony Weasley. O Rony tem o rato dele, que é o Perebas, quando na verdade é o Rabicho. Ele mesmo, Pedro Pettigrew. Então aqui, agora sim a gente vai oficialmente jogar Lego Harry Potter. A gente vai pegar um personagem que é o próprio Rony Weasley. Agora que estamos oficialmente jogando Lego Harry Potter, vocês devem saber que a gente vai fazer uma série completa do 100% dos dois jogos de Lego Harry Potter. A ideia era jogar todos os jogos de Harry Potter, de Pedra Filosofal a Relíquias da Morte na versão de PC. Então, tudo que a gente vai jogar do Lego Harry Potter é o seguinte. A gente tá aqui para fazer o 100% do jogo. A gente tem alunos de Hogwarts para falar deles.
Esse aqui é o Gino Thomas, do mesmo ano do Harry da Grifinória. Ó, tá aqui, Hermione Granger. Olha só, pessoal, o famoso Harry Potter está completando 44 anos. Pois é, o menino que sobreviveu tá completando 44 anos. Nem parece aquele menininho que morava no armário debaixo da escada, que era muito mal criado com os Dursley e já é um homem de 44 anos. Bom, o que estamos esperando? Vamos lá continuar. Tá aqui a Hermione Granger. Ela tem um livro que ela é muito inteligente em magia, tá? Tipo, eu adoro o ator que interpreta o Harry Potter, o Daniel Radcliffe. Então, eu vou fazer a série completa de Lego Harry Potter. Então, é hora de vocês deixarem seu like, se inscreverem no canal e ativar todas as notificações. Quando esse vídeo chegar. Tô indo lá, Vini. Fê, tô indo até o. Tenha um bom dia. Vê. Quando o vídeo chegar a 1.000 likes, eu faço o terceiro vídeo de Lego Harry Potter que vai vir no aniversário da Gina Weasley. É uma pena que a Gina Weasley foi injustiçada nos filmes de Harry Potter, galera. Bom, essa aqui é a sala comunal da Grifinória. E eu sou da Grifinória. Então, galera, o que estão esperando, hein? É hora de aprender os feitiços. Resgatamos um estudante em perigo, certo? Student in peril. Quando eu estava jogando Hogwarts Legacy, eu fui selecionado para Lufa-Lufa. Então, agora que vamos jogar Lego Harry Potter, a gente irá fazer a série completa do 100%. E a gente vai conhecer os salões comunais das quatro casas de Hogwarts, certo? Ok. Esse corredor é onde fica a sala comunal da Grifinória. Aquela ali é a mulher gorda que fica no retrato que guarda a entrada da sala comunal da Grifinória. Esse aqui é o Nick quase sem cabeça que vai nos guiar durante as missões. Ó. Para você falar com essa cobra aqui, você tem que aprender a falar a língua das cobras. Caso se você, quando o Harry aprender a falar a língua das cobras, a gente vem aqui para a sala comunal da Sonserina. Então aqui, o que a gente está trazendo em Harry Potter é o 100% do jogo. Ó, não adianta você chegar perto desse baú, porque para isso você tem que aprender o Ridículos. Bom, vamos lá então descer. Ó, as escadas acabaram de se mudar sozinha. Para você fazer. E naquele tubo você vai pegar o Rony Weasley, tá? Ó, você não precisa chegar perto aqui. Aqui de longe dá pra
alcançar, quer ver? E aqui aparece o cão de três cabeças. Agora aquele bruxo vai fazer as escadas descerem. Muito bem. Aqui você pode acertar nos objetos para ganhar dinheiro. Caiu o dinheiro no chão, hein? Bom, e aqui nós vamos jogar Lego Harry Potter, que a gente vai pegar bastante dinheiro para fazer o 100% e comprar todos os personagens. Sim, galera, o que eu ainda posso falar de Harry Potter é que a gente vai gravar vídeos de Harry Potter reagindo aos vídeos do Caldeirão Furado para assistir tudo sobre o universo Harry Potter. Não se esquecem também que no final desse ano eu vou assistir a história completa de Lorde Voldemort. Então aqui vocês vão conhecer tudo sobre os alunos de Hogwarts. Temos os alunos da Grifinória, Lufa-Lufa, Corvinal e Sonserina. Suas casas serão iguais suas famílias em Hogwarts. Se quebrarem uma regra, vão perder pontos. E no final do ano, a casa de Hogwarts com mais pontos recebe a Taça das Casas. Pois é, galera. O primeiro feitiço que vamos aprender é o Vingar de um Leviosa. Esse aqui é um diadreste da Cornualha, que foi uma referência aos Gremlins, um filme escrito por Chris Columbus, que também dirigiu Harry Potter e a Pedra Filosofal, Harry Potter e a Câmara Secreta. Ele foi o diretor do filme Esqueceram de Mim, Home Alone. Então, se a gente ficar batendo nesse cavaleiro dourado, ele vai jogar bastante dinheiro. E quando quebrar, a gente precisa do Vingar de um Leviosa e reparo para consertá-lo e transformar ele num cavaleiro de metal. E detalhe, a gente precisa do reducto para fazer isso. Então, como vocês podem ver, a gente está jogando Lego Harry Potter e fazendo uma série oficial. Eu já li todos os livros de Harry Potter e eu tô bem animado para uma série de Harry Potter da HBO Max, que vai adaptar os 7 livros 100% fiel, um para cada temporada. Vocês precisam entender que os filmes de Harry Potter são adaptações dos livros. Os filmes nunca vão ser 100% fiéis aos livros. Eles precisam de um tempo aceitável. Eles precisam deletar cenas. Só que, além de deletar cenas, eles criam cenas para os filmes que não existem nos livros. Eu chamo de cenas inventadas, coisas que não existem nos livros. E aqui já pegamos mais um troco dourado. Cada troco dourado corresponde quando você faz o trouxa de verdade, quando você resgata um aluno de Hogwarts e quando você tem os brasões de Hogwarts por completo. Aqui a gente vai precisar do Lumos, então a gente
Primeiro vai na sala de feitiços do professor Filius Fishwick e aprendeu Vingagem Leviosa. Vamos lá. Vingagem Leviosa. Ô, Rony, não era assim no filme, não, hein? Meu amigo. Ah, faltam alguns personagens aqui. Este aqui é o Vincent Crepp, o outro é o Gregório Goyle, e aqui o nosso rival, Draco Malfoy. Agora sim, a gente vai aprender o Vingagem Leviosa. Beleza? Aqui você pode juntar essas peças fazendo uma escada para chegar lá. Mas o que eu quero é pegar dinheiro. Vamos ver se eu consigo. Bom. E o que a gente também fala de Harry Potter aqui. Já conhecem. Já conhecem a famosa frase em Harry Potter. É Leviosa e não Leviosa. Bem. Agora sim, vamos lá. Eu me lembro que no último episódio eu fui no Beco Diagonal comprar minha varinha. Então, parece que estamos prontos para aprender feitiços. O nosso primeiro ano é a Pedra Filosofal. E tá aqui nosso personagem que desbloqueamos. É um garoto. A boy. Vamos construir esse cavaleiro aqui para salvar os alunos de Hogwarts. Agora a gente está oficialmente aprendendo Vingagem Leviosa. É Leviosa e não Leviosa. Eu não paro de ouvir essa frase lá em Harry Potter. E problema resolvido. Vingagem Leviosa desbloqueado. O que eu também lembrei é que quem traduziu os livros de Harry Potter
foi Aria Wiles. Aria Wiles é a tradutora dos livros de Harry Potter. Ao invés de plataforma 934, é plataforma 96. Mais um estudante em perigo salvo. E aqui a gente vai continuar nossa jornada. Pronto, problema resolvido aqui. O vermelho vai aqui, você vai aqui e você vai aqui. Vamos consertar isso aqui, beleza? Reparo. Eu ainda preciso do reducto, né? Vamos tentar salvar esse aluno de Hogwarts aqui. Para salvar ele é bem fácil. Beleza. Muito bem. Reparo. Aí, desculpa aí, tá? Bom, estamos esperando o quê? Aqui é Hogwarts. Hogwarts é o lugar mais seguro do mundo bruxo. Vingar um Leviosa. Aqui abre a passagem para o corredor de Hogwarts. E eu vou te mostrar aqui, quer ver? Aqui é onde a gente vai para os terrenos de Hogwarts, inclusive o campo de quadribol. Muito bem. Aqui também dá para ir neste canto aqui. Vou pegar bastante dinheiro aqui. E o que a gente também vai falar sobre o Harry? Eu lembrei. Daniel Radcliffe, que interpretou Harry Potter, quebrou mais de 80 varinhas durante as gravações. Ele gostava de usá-las como baquetas. Pensa
no Harry Potter dos bastidores do filme, quebrando mais de 80 varinhas durante as gravações. Esse cabelo aqui que a gente tem no Lego Harry Potter, pra quem não sabe, é pra usar poção pó de suco. A gente vai construir esse cavaleiro aqui. E aqui a gente tem um bloco vermelho. Então muitos fãs de Harry Potter se perguntam: quem interpreta o Rony Weasley? Quem interpreta o Rony Weasley é o ator Rupert Grint. E a Hermione Granger é interpretada pela atriz Emma Watson. Aqui, o que você faz com esse bloco vermelho? Você entrega através de Viges, que ela leva no correio. Collect Ghosts. E agora a gente pode coletar dinheiro dos fantasmas. E rapaz, uns alunos da Sonserina humilhando um aluno da Grifinória. Só tem gente ruim que é da Sonserina. Tipo, no filme, o Rony explica pro Harry que a casa Sonserina só tinha bruxos muito maus. Mas quem fala isso no livro é o Hagrid. Tá? Então aqui a gente vai jogar Lego Harry Potter, tendo a série completa, incluindo Lego Harry Potter no 5 a 7. Se nós completarmos o ano inteiro, eu vou tentar gravar as duas partes de Relíquias da Morte em um vídeo. Vale lembrar que Relíquias da Morte teve que ser dividido em duas partes, pois era impossível tudo ser contado em um filme que não ficasse com mais de 5 horas. Muito bem. Aqui tem um Geodreth da Conoária que tá com um caldeirão para poção pó de suco. Com a poção pós-suco, a gente pode usar bruxos das trevas. Então, vamos mostrar mais coisas aqui. Quer ver? Ainda não podemos ir aqui porque a gente precisa do Lumos. Bom, agora vamos lá. Rosa, verde, amarelo. Muito bem. Tá ali o Percy Weasley, que é o monitor da Grifinória. Então aqui eu vou mostrar. Aqui é a nossa entrada pro grande salão de Hogwarts. Ai, morri, desculpa. Então aqui, o que a gente vai fazer agora? A gente coloca um braço nessa armadura de Hogwarts. E mais um aqui. Agora com a cabeça aqui, você pega o Rony Weasley.
joga essa cabeça aqui. E pronto, abre essa passagem. Essa é a estátua da bruxa de um olho só, que guarda a passagem secreta de Hogsmeade, lá em Prisioneiro de Azkaban. Tá? Então, aqui eu vou mostrar. Esse aqui é Aguilfilch, o zelador de Hogwarts. E aqui estão os gêmeos Fred e George Weasley. Tá? Pelo que eu lembrei, em Pedra Filosofal, o Fred e o George Weasley estavam no terceiro ano quando eles conheceram Harry Potter. E aquele ali é Alvo Dumbledore. Alvo Percival Wulfrico Brian Dumbledore. Ordem de Merlin, primeira classe. Diretor da Escola de Magia e Bruxaria de Hogwarts. Essa aqui é a nossa entrada do grande salão. Beleza? Esse aqui é o Seamus Finnegan, que também é da Grifinória. Tem muitos alunos de Hogwarts para falar deles, tá? Esse aqui é um quadro que tem um aluno da Lufa-Lufa. E para fazer isso, você tem que usar um aluno da Lufa-Lufa, tá? E o que eu esqueci também de falar de Harry Potter é que o Richard Harris foi quem interpretou Dumbledore em Harry Potter e a Pedra Filosofal e Harry Potter e a Câmara Secreta. O Alan Rickman era o único ator de Harry Potter que sabia a história completa do Professor Snape. Então, o que a gente está vendo aqui no Harry Potter, eu vou mostrar. Para você usar esse enigma, você usa Hermione com livro, ó. Lua, poção, estrela e chapéu. Muito bem. Pegamos o dinheiro aqui. E agora sim, temos que salvar Hermione do Drasco. Vamos lá. Asco nas masmorras! Achei que devia saber. Agora a gente tem que resgatar Hermione. Lá está o Asco nas masmorras, ó.
Vamos agora usar o Rony Weasley. O Rony Weasley é o melhor amigo do Harry Potter. Vale lembrar também que o Rony Weasley é quem explica mais detalhes para o Harry sobre o mundo bruxo. É ele quem fala para o Harry o que é sangue ruim e não a Hermione, como mostra no filme. Eu queria que a série Harry Potter pudesse fazer tudo fiel ao livro. Então, aqui o Perebas, na verdade, ele é o Pedro Pettigrew, o Rabicho. O Rabicho foi quem traiu os pais do Harry Potter. Então, aqui a gente vai ter que salvar Hermione do Drasco. Tem muita cena inventada de Harry Potter que não existe no livro. São coisas que não existem no livro, ou que existem no livro, mas que inventaram coisa no filme que não precisava. Um negócio meio misturado. O que eu lembrei do fato do Rony Weasley ser ruim em magia é que o Rony Weasley foi injustiçado nos filmes de Harry Potter. Tipo, não é o Rony quem. Não é a Hermione quem fala pro Harry sobre o mundo bruxo. É o Rony. Agora a gente tem que salvar a Hermione do Drasco. Eu adoro ver como os filmes de Harry Potter têm várias cenas de resgate. No primeiro filme, a gente viu o Harry e o Rony resgatando a Hermione do Drasco. Em Prisioneiro de Azkaban, a gente viu o Harry e a Hermione indo salvar o Rony, que foi levado na Casa dos Gritos pelo Sirius Black. Os filmes de Harry Potter são incríveis. Ah, mas Enigma do Príncipe é o pior filme de Harry Potter, já que o livro foi tão querido que foi injustiçado, né? Eu sei, galera. Eu sei que Enigma do Príncipe é o pior filme de Harry Potter, que teve bastante cena inventada que não existe no livro. Tá? Não adianta você entrar no banheiro feminino se você é um menino. Você vai colocar essa luz no quadro desse bruxo aqui. Eu vou usar o Rony Weasley para resgatar a Hermione. Muito bem, vamos lá. Vamos rápido antes que o tempo acabe.
Vamos lá então. Aqui agora, o nosso objetivo é fazer o 100% de Record Potter, que eu vou fazer o 100% em todos os saves. E agora, o que mais eu quero trazer em Harry Potter? Ah, lembrei. Eu vou viajar indo nos lugares onde Harry Potter foi gravado. Comenta aqui embaixo qual é seu personagem favorito de Harry Potter e comenta nos comentários qual é seu personagem favorito de Harry Potter, qual é seu livro favorito de Harry Potter e qual é seu filme favorito de Harry Potter. Deixe aqui nos comentários. Conseguimos salvar uma aluna de Hogwarts a tempo. Mas espera aí que eu vou pegar dinheiro aqui, tá? Muito bem. Eu me lembro que que é da cena que o Harry e o Rony enfrentam o Drasko. Eles quase fizeram tudo 100% fiel ao livro. Mas uma cena que foi inventada é aquela cena que o Drasko pega o Harry na perna e o Harry ficando de ponta cabeça. Tá? Então vamos fazer o 100% do jogo. Ó, conseguimos bruxos de verdade. A True Wizash. Gira e sacode. Vingajum Leviosa. Vingajum Leviosa. Gira e sacode. Vingajum Leviosa. E assim conseguimos salvar Hermione, derrotando o Drasko. Isso aí é bem legal porque no livro, o Harry, o Rony e a Hermione ficam muito amigos. Eles tentaram de tudo fazer Harry Potter 100% fiel ao livro, mas que não dá para fazer tudo 100% fiel ao livro, que algumas cenas precisam ser deletadas, sabe? Os filmes de Harry Potter são adaptações dos livros. Livro é livro, filme é filme.
É, cara. E assim salvamos a Hermione do Drasco. Então é isso, pessoal. Assim que esse vídeo chegar a 1.000 likes e 10 milhões de visualizações, eu quero chegar a 100 mil inscritos. Eu gravo o terceiro episódio de Lego Harry Potter e vai vir no aniversário da Gina Weasley. Muito obrigado e até mais. Mal feito, feito, Nox.